A tempestade veio para te revelar. Você pediu força, não pediu? Então por que reclama da tempestade? Ninguém descobre sua força no conforto. Você só conhece o que carrega quando tudo desaba. Foi na cova dos leões que Daniel mostrou sua fé. Foi na fornalha que os amigos dele provaram coragem. E foi na cruz que Jesus mostrou o amor mais profundo que o mundo já viu. Então não amaldiçoe a dor. Não fuja da luta, porque a tempestade que veio para te derrubar é a mesma que vai te revelar.